Fala galera, beleza? Eu sou o Andy, estou aqui de volta, trazendo para você o último episódio do Capitão América Guerreiros de Guerra. Hoje vou explicar para vocês o que aconteceu com os outros personagens, né? Já que o Tony Stark vai ficar na Terra. E chegou um recruta novo, né? Quer dizer, um recruta novo que o Steve Rogers indicou para mim. Bom, ele vai ficar morando nessa casa aqui, né? E é o seguinte, galera. Bom, os outros personagens, galera. Tipo, o Senhor Fantástico, ele foi pra Lua, né? Fez as poções. Eu vou mostrar vocês aqui, ó. Cara, é engraçado que de um, cara, não engancha muito não, né? Só quando tá online, mano, o multiplayer. Isso é interessante, mano. Bom, ele tava aqui trabalhando. O trabalho dele era fazer as poções. As poções, galera, são tipo de combustível, entendeu? Pro foguete dele. Então ele completou todos aqui, né? Cara, eu não gravei fazendo essas poções aqui, galera, porque seria muito chato, entendeu? Um episódio inteiro só fazendo poção, mano. Seria muito chato. E é o seguinte, ele fez o. O nome é as poções pra ir pra Lua, né? Que ele teve um problema lá pra resolver, né? Quer dizer, tem um problema pra resolver lá. E na loja, galera, a gente comprou basicamente tudo que precisava pra concluir a série, entendeu? A série também teve muita easter egg aqui, pra quem manja de quadrinhos, né? Tem um ali, as roupas ali, né? Bom, aqui é a casa do Capitão América, né? É a casa dele aí. A casa do Gavião Arqueiro. Bom, o Gavião Arqueiro vai ficar morando aqui, galera. Ele vai ficar na Terra. O Capitão América também vai ficar na Terra. Tony Stark tá na Terra também. Mas o Senhor Fantástico, ele foi pra Lua. O Thor, ele veio atrás da joia da realidade, né? Bom, galera, o Thor, ele foi pro espaço, porque o objetivo dele aqui era encontrar a joia da realidade. Ninguém sabia. Só quem falou isso pra mim foi o Senhor Fantástico, cara. Entendeu? E é isso, ele foi pro espaço. Aí só ficou três heróis aqui na Terra. Entendeu? Bom, aqui a gente tá o bolo aqui no meio da rua aqui, né, galera? Tá o bolo aqui ainda. Bom, eu completei as duas casas. A fazenda 1, a fazenda 2 tá completa, né? Eu ajudei também a fazer isso. Todas as conquistas, tudo completa aí. Pegamos dinheiro, compramos tudo que era necessário pra concluir a série, né? E falta a joia, galera. O Senhor Fantástico, ele falou pra mim pra eu ir analisar essa joia enquanto ele vinha, entendeu? Porque ele vai demorar muito no espaço, vai demorar muito. Eu não sei quando ele vai voltar. Ele pediu pra eu ficar analisando ela, né? Pra saber o que o Thor realmente estava querendo com essa joia, né? E a gente, eu vou ali, galera. Mas antes disso, eu quero que vocês se inscrevam, compartilhem o vídeo, deixe seu like, porque agora vocês vão ficar com o final do vídeo. Mas é isso, galera. Muito obrigado quem assistiu todos os episódios, né? É uma minissérie, né? Era para ser curto mesmo a série. Desculpe pelo os travamentos, a duração dos vídeos ficou muito curto também, porque cara, tava travando muito. Eu não queria que vocês ficarem irritados, mano, entendeu? Com isso. Porque é muito irritante, cara. Você assistir uma coisa, travamento danado, cara. Desculpe mesmo, cara. É por causa da versão mesmo. Por causa da versão. Mas vocês vão ficar com o final do vídeo. Eu não vou. Eu mostrei a joia, né, pra vocês no vídeo anterior, pra quem não viu. Veja a playlist também, veja o vídeo anterior. Tá cheio de cabra pelo mundo, galera, porque o Capitão América ele errou, cara. A cabra pula muro, mano. Bom, completando tudo aqui, né? Matando todos os vilões. E agora vocês vão ficar com o final do vídeo. Mas eu vou me despedindo de vocês aqui agora. Muito obrigado. Quem assistiu, quem compartilhou, quem comentou. Não teve muito comentário nessa série, mas quem comentou, eu fico muito agradecido com isso, né? E é isso. E é isso. Fiquem com o final do vídeo, galera. Eu vou subir aqui porque eu vou analisar ali a joia. Falou, galera. Thank you.